Oi, gente, tudo bom com vocês? Ou melhor dizendo, salut, ça va bien? No vídeo de hoje, que eu vou tentar gravar bem rápido, porque eu tenho um compromisso às 6 horas, eu tenho que sair daqui a pouquinho, tô nervosa. Mas no vídeo de hoje, eu quero compartilhar com vocês muita informação, muitas coisas que eu usei, que eu escuto, que eu assisto. Então fica até o final, porque esse vídeo tá com muito conteúdo, tá com muita informação para você que tem vontade de aprender, francês. Eu já tô flertando com a língua francesa tem uns 2 anos e assim, eu ainda não sou fluente, eu ainda tô estudando. Mais j'arrive à m'exprimer déjà, c'est pas parfait, mais je me débrouille quoi. E por causa disso, vou compartilhar aqui com vocês várias coisas que eu acho que vão ajudar, te ajudar na aprendizagem de vocês, tá bom? Vamos lá, c'est parti! Tô aqui com a minha colinha, então se eu olhar pra cá, vocês já sabem. Começar do começo. Os meus primeiros contatos com a língua foram através de aplicativos no celular. Eu usei muito o Busuu, que é um aplicativo que, infelizmente, esse aplicativo é pago, mas a maioria das coisas que eu vou citar aqui nesse vídeo são gratuitas, são coisas que você pode fazer sozinho, enfim. Esse aplicativo eu fiz o nível A1, que é o básico do básico. Aprendi coisas realmente muito básicas nele, mas eu acho que foi um aplicativo que, de qualquer forma, me ajudou a começar. O Duolingo, assim, o Duolingo, ele tem uma coisa, um lado bom, um lado bacana, meio que uma coisa, um joguinho e tal. Usei muito do Duolingo. Quando eu usei, a parte que eu mais gostava era das historinhas, que você vai avançando e você vai desbloqueando historinhas. Elas eram a minha parte preferida. Só que o Duolingo, infelizmente, ele acaba sendo, acaba caindo numa coisa muito repetitiva, umas frases que não fazem sentido nenhum. Le cheval mange une pomme. Em que contexto que você vai falar isso, sabe? Tudo bem, é bom você saber palavras como manger, cheval, pomme e tal, mas tipo assim, são umas frases muito vovó viu a uva, tá ligado? Da alfabetização dos anos 70, sei lá. Assim, o Duolingo tem muito a melhorar, na minha opinião, poderia ser melhor. Então, eu acabo enjoando, acabo deixando o Duolingo muito fácil, e desde essa época eu nunca mais usei o Duolingo, mas fica aí uma recomendação para você que está começando, por copar, né? Agora, se você quer um cursinho, um conteúdo assim, grátis, eu tenho algumas coisas para recomendar. Tem o site FunMock, não sei como é que pronuncia isso de jeito nenhum. FunMock, FunMock, je sais pas. Que tem um curso gratuito lá, que você pode fazer várias atividades, é bem bacaninha, eu usei esse curso. Tem também o site incrível, maravilhoso da TV Sonic Mundo, que tem um curso, tem simulação para teste de proficiência para o TCF, tem muitos exercícios, muitos, muitos, muitos exercícios para níveis de A1 a B2. Tem a biblioteca de livros de e-books, né, que estão em domínio público. O site da TV Sonic Mundo é excelente para qualquer pessoa que está aprendendo o francês. Tem muita coisa lá e é tudo de graça. E assim, esses dois sites, se você está no nível básico, se você está começando, tipo, não tem problema, vai ter coisas para o seu nível também, você não precisa se preocupar. Agora, esse que eu vou mencionar agora, ele já é mais para, tipo assim, você está pensando em fazer o TCF, que é o Teste de Connaissance du Français. Lá tem simulados, né, principalmente da parte auditiva, então para você que está pensando em fazer o TCF, lá você vai encontrar muitos exercícios que vão te ajudar a se preparar para isso. Voltando aqui numa coisa mais básica que eu usei no começo, é um site chamado lingua.com. Lá tem muitos textinhos, principalmente dos níveis básicos, eles estão disponíveis gratuitamente. Então, para você que está começando, é muito bom, porque você vai ver vocabulário, você vai ver, né, uma infinidade de coisas. Eu acho também que tem como você escutar alguém lendo o texto, isso eu não tenho certeza, não me lembro. Mas é bom fazer essa leitura, né, acompanhando a pronúncia. E uma coisa que eu fazia também era copiar os textinhos de lá. Então, fica aí todo esse material que tá na internet gratuitamente para você que tá começando ou
que tá mais avançado também, enfim. Inclusive, todos os links, todos os sites que eu mencionar aqui, o link vai estar na descrição, tá bom? Uma outra coisa muito importante que você tem que fazer desde o começo, não importa qual língua você esteja aprendendo, é procurar fazer o máximo de imersão possível nessa língua. O que é imersão? Imergir é você pegar uma coisa e mergulhar, sei lá, na água, sei lá, você vai catar o seu pacotinho de chá e você vai imergir esse chá na sua água quente para fazer o seu chazinho. Isso é imersão. Você é o pacotinho de chá e a água quente é o francês, então você tem que se tacar lá dentro do francês o máximo que você puder. Como que você vai fazer isso? Eu vou dar aqui sugestões de coisas que eu fiz. Eu coloquei meu telefone, meu computador, meu e-reader, eu coloquei tudo que eu tenho em francês. Aí você, fazendo isso, você tá em contato direto com a língua, tipo assim, o tempo todo. Você tá vendo palavras ali o tempo todo, isso ajuda muito. Outra coisa que eu fiz também logo de princípio foi colocar todos os meus videogames, todos os meus jogos preferidos em francês. Principalmente Skyrim e Stardew Valley, que são, tipo, os meus jogos preferidos. Eu aprendi muito vocabulário jogando Stardew Valley, principalmente. Eu aprendi coisas como érable, cuivre, arrosoir, arrosir, nomes de peixes, que agora eu não vou me lembrar, nomes de animais, nomes de árvores. Enfim, eu aprendi muita coisa de vocabulário jogando Stardew Valley em francês. E já no Skyrim, eu aprendi umas coisas também. Eu aprendi o poireau, que é o alho poró, aprendi fromage, que é tão importante na língua francesa, o fromage. Eu aprendi jogando Skyrim. Tem um quarto na minha casa lá do Skyrim, que eu vou lá só pra dropar queijo. Tá cheio de queijo aquele quarto. Eu vou lá, taco o queijo assim e vou embora. Fromage. Bom, eu vou meio que tentar dividir em pilares, né? Os pilares da aprendizagem. A imersão na língua é um desses pilares. Você precisa tentar se imergir na língua o máximo possível. Você também pode fazer isso assistindo conteúdo. Você pode assistir YouTube, você pode assistir filmes, séries, enfim. Eu vou falar disso mais pra frente no vídeo. Mas esse é um pilar, a imersão na língua e na cultura, que vem junto com a língua. E os outros são o quê? Escrita, escuta, fala e leitura. E a gente vai passar por todos esses pilares, um de cada vez. Começando pela escrita. Para trabalhar a escrita, coisas que eu fiz, que você pode fazer também, tipo, como eu mencionei, copiar os textinhos do lingua.com. Eu copiava os textinhos e tal. Depois disso, você pode fazer as proposições de exercício de escrita de um livro didático que você for adotar. Eu tive duas professoras de francês ao longo de todo esse percurso. A primeira usava o livro Alter Ego, a segunda usava o Défi e, por último, eu mesma tomei a iniciativa de comprar um livro que se chama Editor. Então, todos os exercícios de produção de texto que eram propostos nesses livros, né, você vai e faz. Nos níveis mais básicos, você vai responder um SMS, você vai escrever um e-mailzinho, você vai responder um zap. E aí a coisa vai subindo, né, o grau de complexidade do que você tem que escrever. Uma coisa que eu faço ainda muito é ditado. E como que eu faço ditado? Tem um canal que se chama Info ou Mito, que é um canal que tem, eu acho que, duas playlists, que tem uns videozinhos de tipo 1-2 minutos de curiosidade, sabe? Respondendo alguma pergunta, explicando alguma coisa. Um desses quadros se chama, como é que chama? Un jour, une question. E o outro se chama Decodage. Eu pego esses vídeos, eu, assim, essa é uma coisa que, tipo, eu já te adianto que, né, dependendo do seu nível, claro que vai ter palavra que você não vai entender, que você não vai saber como escreve, vai ser desconfortável, vai ser desagradável, mas, tipo assim, force. Se force a fazer, porque esse tipo de exercício ajuda muito a construir vocabulário e a desenvolver a audição. Então, aqui,
com essa coisa do ditado, você está combinando duas competências da língua, a escrita e a escuta. Então, eu boto lá um videozinho desse de curiosidade do Onfo Umito. Eu vou escutando esse videozinho de 1 minuto, 2 minutos e vou escrevendo o que está sendo dito. Geralmente dá uma página de caderno, não é nada muito longo, mas tipo assim, é uma coisa que demora para você fazer. Um vídeo de 2 minutos eu fico meia hora, tá? Vou, escrevo tudo que eu tô escutando. Depois, o que que eu faço? Eu ligo as legendas autogeradas do YouTube, que aí aparece escrito o que que tá sendo dito e eu corrijo esse meu ditado. As palavras que eu não conhecia, enfim, eu vou, procuro o significado. E, tipo assim, todo ditado, todo vídeo que eu assisto, eu tenho que admitir que com o passar do tempo vai ficando um pouco mais fácil, mas todo vídeo, toda vez que eu faço isso, eu aprendo pelo menos uma palavra. Então é importantíssimo. Ou então eu me relembro algum tempo verbal, alguma coisa volta. Enfim, é muito bom esse tipo de exercício. Se você não tiver quem te propor, sei lá, uma professora para te propor um exercício de ditado, você pode fazer isso por conta própria. E esse canal é apenas uma sugestão. Existe uma infinidade de conteúdo aí, você pode fazer esse tipo de dinâmica com qualquer vídeo que você quiser. Vídeos mais complexos, vídeos mais básicos, vídeos mais longos, vídeos mais curtos ainda. Audição. Pegando aí esse gancho da audição no negócio do ditado, aqui eu vou falar para vocês diversos podcasts que eu escutei ou escuto até hoje. Também vou falar sobre música e uma questões assim mais audiovisual. Vou falar de filmes, séries, canais do YouTube, tá? Assim, eu acho que dispensa explicação do quanto que é importante você estar sempre escutando a língua que você quer aprender, que no caso aqui desse vídeo é o francês. Você tem que estar sempre o máximo possível escutando e de preferência de diversas fontes diferentes, para que você acostume o seu ouvido a diferentes sotaques, diferentes nuances da pronúncia de cada lugar, porque o francês ele é falado em muitos lugares. Ele é falado na França, evidentemente, na Bélgica, na Suíça, eu acho que também, um pouco em Luxemburgo, no Canadá, bien sûr, le Québec, que tem um sotaque bem diferente do sotaque da França. Dentro da própria França tem sotaques diferentes, como a gente tem no Brasil, sotaques diferentes do nosso português, e eu acho que a gente deve estar aberto a todas essas diferenças para que a gente se torne um falante apto da língua, né? Que consiga entender os diferentes sotaques. Bom, se você está começando, né, eu proponho aqui para vocês dois podcasts que eu escutava quando eu estava no nível básico, que são o Inner French e o Daily French Pod. O Inner French é um podcast muito bom que fala sobre variados assuntos. É um podcast longo, eu gosto particularmente. Ele fala sobre política, ele fala sobre cultura, ele fala sobre curiosidades, sobre, enfim, é realmente muito bom, informativo e ele é falado de forma bem devagar, bem devagar. Mesmo que você não entenda tudo, tipo, eu acho que dá para conseguir entender muita coisa. Aí, nesse sentido, assim, saiba, entenda, tenha isso bem claro na sua cabeça. Quando você começar a se expor, assim, para a língua francesa, ou sei lá, a língua que você está aprendendo, você não vai entender tudo. Você não vai entender tudo, vai ser uma coisa desconfortável pra caramba, porque você não vai estar entendendo tudo, mas você tem que se lançar, você tem que forçar, você tem que persistir, perseverar. Porque esse momento que você não tá entendendo, isso vai passar, vai passar. Então você tem que passar pelo desconforto para chegar no ponto de que estou entendendo tudo, de tal forma que ficou fácil demais para mim, não quero mais escutar esse podcast, quero procurar outra coisa, entendeu? O Daily French Pod é mais ou menos a mesma coisa, fala muito sobre a atualidade, sobre o que está acontecendo no mundo e tal, e são episódios bem curtinhos, de tipo 3 minutos, sei lá. Aí, quando esses dois podcasts ficaram um pouco sem graça para mim, eu fui procurar outras coisas e aqui eu vou recomendar alguns que eu escuto até hoje. A gente tem o Fréquence 9¾, que é um podcast que fala sobre o universo de Harry Potter. Eles fazem leitura dos livros, enfim, e tem conversas. Eles falam sobre várias coisas que nem tem necessariamente a ver com os livros, mas tipo um assunto que leva a outro. Eu gosto bastante. Tem também Le Roi Stephen,
que é um podcast voltado a livros do Stephen King. Eu tenho que ser sincera que eu nem gosto de Stephen King, mas eu fui para esse podcast mais pelo contato com a língua mesmo, sabe? E eu gosto muito porque é no mesmo sentido, no mesmo, na mesma vibe do outro podcast, que são eles conversando e tal, e lendo passagens dos livros, e um assunto leva ao outro. Eu realmente gosto muito, são grupos de pessoas conversando. O meu podcast preferido do momento até agora, eu já escutei inúmeros episódios, é o Transfert, ou Transfer. Não tenho certeza se o T do final é pronunciado ou não. Mas esse podcast traz testemunhos de pessoas que querem contar uma história que elas viveram. Uma história de família, uma história de imigração, uma história de, sei lá, uma história assustadora, uma história de recuperar uma coisa que foi perdida, mas são histórias assim incríveis, coisas que pessoas viveram, experiências bizarras, emocionantes. Eu amo esse podcast e nele tem tudo quanto é tipo de sotaque, tem pessoas de todos os lugares da França, tem imigrantes, tem pessoas de outros continentes, tem assim, é muito bom esse podcast, eu recomendo demais. Eu gosto muito também do Krusty Book, que tem toda uma série. Tem o Krusty Art, tem o Krusty History. O Krusty Book fala sobre livros. São episódios bem curtos, que falam, tipo, tudo o que acontece no livro. O Krusty Art fala sobre arte, obras de arte e tal. E o Krusty History fala sobre história. História de um modo geral. Algum acontecimento marcante da história. São todos episódios bem curtos, só que o problema desse podcast, problema, né, é que a moça fala muito rápido. Então talvez não seja, dependendo do seu nível, talvez não vai servir para você. Mas fica a sugestão de qualquer forma. Eu acho esses podcasts muito informativos, muito assim, ricos de informação, sabe? Bom, música. Música é fundamental para ter contato com uma língua. E eu já deixo aqui algumas recomendações. O Videoclub é sei lá, uma dupla, né? Muito conhecida por causa da música Amour Plastique. Foi a primeira música em francês que eu parei para pegar a letra e tal. Então, outra coisa também muito conhecida é a música da Edith Piaf, La Vie en Rose, que é uma música fofa. Inclusive, eu vou deixar na descrição um cover, voz e violão, que é muito lindo, muito fofo, de uma menina chamada Chloe alguma coisa. E foi, tipo assim, a segunda música que eu fui e peguei a letra por causa do cover dessa moça chamada Chloe. Tem também Le Festin, que é a música do Ratatouille. L'espoir est un plat bien trop vite consommé. À sauter le repas, je suis habitué. Mas eu quero deixar aqui algumas outras recomendações musicais que talvez vocês não conheçam. Tem uma cantora que eu gosto muito, chamada Zaz. Eu acho que a pronúncia dela é muito limpa, assim, muito clara, então é muito boa para quem está aprendendo francês. E o conteúdo das músicas dela eu também gosto muito. Tem Cœur de Pirate, tem a Luan, tem a Angèle, que é da Bélgica, e gravou uma música com a Dua Lipa, e outro dia, Fever. Tem o Stromae, que é da Bélgica também. Tem a Aya Nakamura, uma pretinha do poder. Tem a Pomme. E por último, eu recomendo também a Barbara Pravi. Eu gosto muito das músicas dela, acho bem conceito, bem vibes. Gosto muito. Filmes e séries. Aqui eu vou deixar algumas recomendações, ó. Eu Não Sou um Homem Fácil. É um filme incrível que trata de tópicos feministas, sabe? Tem esse homem machista e tal, que um dia ele acorda e ele está sofrendo todas as opressões que uma mulher costuma sofrer. Tipo, é uma sociedade na qual quem sofre essas opressões é o homem, não a mulher. É muito maneiro esse filme. Amélie Poulain, outro clássico. Um filme bem assim, uma coisa meio, sei lá, nem sei como descrever. Você tem que assistir para saber. O Arsène Lupin, que tá fazendo bastante sucesso aí na Netflix. E essa série é realmente muito boa. Ela não é uma adaptação das histórias dos livros do Lupin, que é uma série de livros como se fosse o Sherlock Holmes. Recomendo demais, recomendo demais. Tem toda uma trama e tal. Vamos falar, meu Deus, eu tô com medo de não dar tempo. Já são 15 para as 6, eu tenho que sair, meu Deus, socorro. Vamos falar de canais no YouTube. Vou deixar aqui quatro canais que têm por objetivo ensinar a língua francesa. A gente tem French Mornings with Elisa. Essa moça, ela usa francês e inglês, então eu não sei se vai abraçar, atender todo mundo.
mas fica a recomendação, o canal dela é muito bom. Tem o Francês Authentique, que o cara fala bem devagarinho e tal. E ele fala apenas em francês. Tem o Piece of French, que eu adoro, eu assisto até hoje, que traz uma coisa mais, assim, estilo de vida, uns vlogs, umas coisas mais atuais. Eu gosto muito do canal dela. Tem o Easy French, que são simplesmente um grupo de pessoas entrevistando pessoas na rua, perguntando sobre algum tópico. Perguntando, tipo, ah, você acha que os homens franceses são românticos? Ah, o que você come no café da manhã? Aí a pessoa vai e conta, sabe? É uma pessoa francesa falando uma coisa, enfim. Eu acho que esses quatro canais realmente eles ajudam bastante na aprendizagem. Fica aí a recomendação. Sobre assistir YouTube, o que eu recomendo é que você procure o que você gosta de ver. Além desses canais que têm por objetivo ensinar francês, procura coisas que você tem interesse de ver, sabe? Eu, por exemplo, procurei canais literários, canais de curiosidades, canais que falam de história, de biologia, canais que falam sobre notícias. Eu procurei canais sobre veganismo, sobre minimalismo, sobre videogame. Então, você tem que procurar no YouTube, procurar assim, descobrir canais que falem sobre temas que você se interessa. Porque é muito importante a gente estar interessado naquele conteúdo que a gente está consumindo, né? Eu lembro quando eu comecei a assistir Cyprien, que é um youtuber muito grande da França, também Seb Lafrite, que eu não entendia tudo. Eu consegui entender sobre o que estava sendo falado no vídeo, o assunto do vídeo e tal, se a opinião era positiva, se era negativa. Então, eu consegui acompanhar, mas eu não conseguia entender tudo. Principalmente o Cyprien, eu tinha bastante dificuldade em acompanhar. E, tipo assim, é muito legal você, com o passar do tempo, você voltar nesse conteúdo e constatar que, pô, agora eu entendo tudo que ele fala. Que maneiro. Então, o começo é difícil, o começo é desconfortável, mas você tem que persistir. Bom, a gente já falou sobre a imersão, sobre a escrita, sobre o auditivo. Aí fica faltando a fala, né? Falar. Falar. Essa eu acho que é a parte mais difícil, a última coisa que você consegue desbloquear. Sinceramente, é a última coisa que vem. Eu ainda não me sinto 100% confiante para falar, para abrir a boca e falar, porque tipo, eu tô naquela fase que eu consigo ler, eu consigo escutar, eu consigo consumir conteúdo na língua, mas quando eu falo, eu ainda falo errado. E eu fico um pouco travada, com um pouco de vergonha, mas enfim. Nisso aqui, o que é complicado é você conseguir uma pessoa com quem falar. Então, fica a minha recomendação de uma plataforma que se chama Tandem. Eu não gosto de usar, por quê? Porque as pessoas confundem Tandem com Tinder. E eu acho que acontece mais assim, texting, mais mensagem escrita do que coisas faladas. Mas fica a recomendação aí. Eu acho que é assim um lugar onde é possível encontrar uma pessoa que tá querendo praticar, porque a proposta é o seguinte: tipo, eu falo português e inglês e estou aprendendo francês. Uma pessoa que fala francês e tá aprendendo inglês ou português, ela vem até mim, ou eu vou até ela, e a gente troca as línguas, que tipo, eu dou a língua que ela quer, aí a pessoa me dá a língua que eu quero. A gente faz essa troca de línguas e a proposta é muito boa. E às vezes realmente dá para encontrar pessoas com quem fazer essa parceria, né? Mas eu, ai, cansada. Vou deixar no, se eu conseguir, né? Porque eu encontrei um servidor do Discord que se chama Clube Poliglota Brasil. E lá as pessoas fazem chamadas, né? Você entra na salinha do Discord, não sei a hora certa, agora me fugiu. Mas você entra lá na hora tal, no dia tal, e aí fica todo mundo lá no Discord conversando na língua, sabe? Em francês. É muito legal para você conhecer pessoas, tipo, do país, do Brasil inteiro e do mundo inteiro também, por causa da língua e praticar, né, o seu francês falado. Por último, antes de eu sair correndo de casa, quero deixar aqui a sugestão de que você precisa, tipo, criar uma rotina semanal de estudos, né? Cada dia você exercitar uma dessas competências da língua, escrita, fala. Ai, meu Deus, eu tenho que ir embora. Gente, é isso pro vídeo de hoje, eu tenho que ir embora, tá? Espero que tenham gostado. Deixem nos comentários alguma dica que você tem, alguma sugestão para as outras pessoas que vão ver esse vídeo. Deixa seu like, se inscreve, se cuida e até o próximo vídeo. Beijo, tchau!